Gente amiga, voltando aqui com o canal depois de meses sem aparecer, né? Eu estou planejando várias coisas novas pro blog, pro canal. Então eu tenho falhado um pouco com as tirinhas, tenho falhado bastante aqui no canal, mas em 2020 eu espero que esteja tudo em ordem. Mas eu não vim aqui para falar sobre essas coisas agora, eu vim para falar que eu acabei de voltar da CCXP, participei hoje da Spoiler Night. Quero em primeiro lugar agradecer a Trig, a operadora de cartão de crédito, que eu recomendo aqui no canal. Acho bem bacana a proposta deles, né? Que o que me chamou a atenção de cara é ter os personagens da DC Comics. E é claro que eu escolhi a Mulher Maravilha, que é a minha favorita. Então, eles me convidaram para Spoiler Night e eu fui e curti bastante no pouco tempo que eu fiquei lá. Consegui aproveitar bastante coisa. No stand deles, começando por lá, eu quero começar o vídeo falando do stand deles. Eu vou mostrar as coisas que eu consegui lá, né? Começando pelos pôsteres que eu consegui. No próprio stand da Trig, a gente tirava uma foto com a Arlequina, ganhava este pôster maravilhoso, lindo, né? Inclusive conheci lá a Mia Cosplay, que era quem estava de cosplay de Arlequina. Quem me segue no Instagram viu lá a imagem que eu tive com ela. Achei uma pessoa super simpática, além do cosplay dela estar perfeito. Sigam ela no Instagram depois. Procurei lá. E aqui a minha favorita, que é a Mulher Maravilha. Nós tirávamos foto com a cosplay dela também. Nos registrávamos lá no tablet, né, com a equipe da Trig. E ganhávamos um pôster da Mulher Maravilha. E mais um brindezinho aqui, que é um pin, né, que na verdade é uma miniatura. Não sei se está dando para focar aqui. Mas na verdade é uma miniatura do cartão de crédito da Mulher Maravilha, que é justamente o meu, né? Inclusive lá no stand, quando ela falou assim, ah, aqui a gente tá dando um pin pra vocês conhecerem, às vezes não conhecem ainda o cartão, e aí eu mostrei pra ela que o meu era justamente esse aqui. Então agradeço muito aí a Trig. Tem outras coisas, tem outras brincadeiras e brindes lá no stand deles. Depois eu vou postar tudo no blog, fiquem de olho. Agora continuando, passei no stand do Sonic, do filme do Sonic. Ganhei esse pôster lindão, né? O Sonic aqui com a gola, não sei, o anel, não sei como é que vão chamar no filme, né? O ring. E para ganhar esse pôster eu tinha que brincar com o bambolê, e eu brinquei com o bambolê, não consegui fazer nem uma hora ele girar em volta, mas brinquei e ganhei. vamos lá, continuando. Eu não consegui, gente, é claro que eu tô mostrando pouco que eu consegui ver lá, né? Porque apesar de ter sido bem bacana e de ter corrido para ver o máximo possível, foi uma hora e meia praticamente que eu fiquei lá, eu consegui. Saí do trabalho, cheguei lá às 7h30 quase, e às 9h já começam a fechar, né? Então não deu pra ver tanta coisa assim. Mas eu passei no stand do Sonic, passei no stand do filme novo do Will Smith, aquele, o Espião Animal. O Espião Animal também tá dando um brindezinho, você tira uma foto lá na cabine. Sabe essas tirinhas de foto, né? Então aparece aqui o personagem. Uma foto sua um pouco mais escura e, por último, uma foto mais visível. Então, esse foi o brinde lá do stand de um espião animal. Hashtag me desencomba. Parece ser bem legal, viu, o trailer desse filme. Achei que parece ser bem bacana, assim. Então, eu fui no Art Sally, como eu não podia deixar de ser. Passei no stand da minha amiga Capuçar. E já garanti uma chavezinha aqui do personagem dela, do Terry Wind, né? Então tá aqui lindinho, tá? Indo no evento, não deixa de visitar o stand da K. Tem todos os trabalhos dela lá, o Terry Wind, né? Tem o Shoujo Bomb, que é o mais novo, que é uma coletânea. Eu já falei um pouco sobre ela por aqui. Não deixem de visitar a K na CCXP. Aqui eu peguei um panfleto do Webtoon. Ainda não sei muito bem do que se trata. Depois que souber, falarei para vocês. Ah, aqui o mangá, o Japão,
número 2 do com o roteiro do Jun e os desenhos do Eduardo Capelo. Eu tô falando um pouco baixo porque a galera aqui em casa já tá dormindo, né? Então talvez vocês estejam estranhando porque eu grito pra caramba. E hoje tô tentando falar um pouquinho mais baixo. Como agora eu vou começar a gravar em horário que talvez o povo esteja dormindo, vão se acostumarem um pouquinho com o meu tom de voz um pouco diferente. Então tá, uma curiosidade sobre isso aqui. Eu participei daquele bate-papo sobre quadrinhos com o Jun, com a K, na Japan House, uns dias atrás, dia 27, não foi isso? E aí, eu ganhei, eu fui um dos sorteados lá no evento e ganhei a Japão número 1, junto com a Japão Origami. E eles estavam lançando a número 2 na CCXP. Então eu cheguei exatamente na hora que eles estavam quase fechando a mesa e falei, não, já quero o segundo. E depois eu lerei todo o trabalho e falarei sobre ele para vocês no blog. Então aguardem, porque parece ser muito bacana. O desenho parece ter uma qualidade muito boa. Aposto que o roteiro do Jun também vai só contribuir para que seja uma história bem legal. Um artista que eu fiquei muito feliz de conhecer foi o Lúcio Oliveira. Garanti aqui meu edbar. É uma edição especial, capa dura, que saiu em Portugal, né? Uma curiosidade, essa edição saiu em Portugal, ele trouxe algumas para vender aqui na CCXP. Caiu alguma coisinha aqui. E assim, eu conheço o trabalho do Lúcio faz tempo, lendo pela internet. Acho super divertido o Edbar, né? Edbar e a turma do pé inchado. Então, são piadas bem despretensiosas, bem divertidas, é o humor puro, né? O genuíno. E eu gosto demais. O traço dele eu gosto muito. O estilo de humor eu também gosto. E eu fiquei muito feliz de encontrá-lo pela primeira vez. Como eu falei, né? Cheguei em cima da hora. E aí a maioria dos artistas já estavam se preparando para sair da mesa, porque a spoiler art é muito rápida, né? Então só o tempo que eu passei nos estantes, quando eu cheguei no ar, já estava quase no horário de fechar, de montar. Mas consegui encontrá-lo, fiquei muito feliz. Consegui meu autógrafo aqui no livro dele bar. Deixa eu mostrar para vocês. Aqui. Para o amigo Dutra. Muito legal, né? Então é isso aí. Depois eu falo mais sobre isso no blog também. Voltar a dar as dicas lá, né? Que tá bem paradinho, mas eu com certeza farei isso. Encontrei meu amigo Flávio e o seu A Gente Somos, o segundo volume. Grande Flávio Luiz com essa obra que foi vencedor do HQ Mix, né? E com razão, merecidíssimo. Porque eu tenho o volume 1, que inclusive tá aqui. Tá propagando. E eu já tinha recomendado ele no blog. Eu lembro que eu fiz uma dica sobre esse quadrinho, falando que eu achei incrível o humor. O traço dele é maravilhoso, bem solto, né? Os personagens têm expressões muito ricas. Então o Flávio Luiz é um artista que eu admiro demais. E fiquei muito feliz de encontrá-lo mais uma vez. E garantir a minha segundo volume aqui do A Gente Somos. Tava louco para ler isso. Vamos ler e vamos comentar depois. Uma das últimas aquisições foi uma das que eu estava mais ansioso para pegar, que é o álbum de figurinhas do Ali, né? Do Artist Ali. Eles fizeram um álbum com mais de 130 artistas compondo aqui com as figurinhas, né? Na verdade, gente, no evento vocês compram o álbum na mesa de um dos diversos artistas que está participando e as figurinhas vocês vão conseguindo aos poucos em cada mesa. Essa é a brincadeira, você visitar os artistas em cada mesa para ir conseguindo as figurinhas, né? Agora o que acontece? Aí você fala, mas por que você conseguiu o completo? Porque na verdade esse ano eu só consegui mesmo ir na Spoiler Night. Eu não estarei nos próximos dias da CCXP, tá? Então eu expliquei isso para uma amiga artista lá e ela entendeu a situação. E aí eu falei assim, olha, eu gostaria muito. Quem me conhece sabe que o lugar que eu mais fico no evento é o Alan, sempre conversando com os meus colegas e fazendo entrevistas e tudo mais. Mas dessa vez eu infelizmente não vou conseguir. Então eu falei com alguns hoje,
né, consegui alguns trabalhos aqui que eu mostrei pra vocês, mas eu queria muito esse álbum completo, então ela me ajudou, me deu uma forcinha e garantiu pra mim o álbum completo, consegui comprar e garantir o meu álbum aí do Arctic Sally. Muito legal essa ideia, né, gente? Depois eu vou mostrar pra vocês o álbum aberto, as figurinhas, eu faço o post aqui, é só pra dar uma dica do que eu vi por lá hoje, bem rapidamente. Aqui foi minha credencial, e com ela eu encerro este vídeo dizendo que tem muita coisa bacana pra se ver, e eu vou mostrar, porque aqui eu mostrei o que eu trouxe, né, o material. Mas eu tirei muita foto, no pouco tempo que eu fiquei lá, eu corri pra tirar o máximo de fotos possíveis. Claro que não foi aquela cobertura completa, mas eu consegui registrar bastante coisa que eu vou postar no blog até sexta-feira, tá? Hoje já é madrugada de quinta, né? Então, pode-se dizer que até amanhã eu vou postar no blog, na sexta-noite, estará lá. Então, vai ter mais informações para vocês que vão curtir a CCXP, saber o que eu vi por lá e o que eu gostaria de ter visto melhor, o que eu consegui aproveitar pelo menos um pouquinho, né? Dicas aí para vocês curtirem esse evento que os fãs esperam o ano inteiro. Eu tô aqui um pouco cansado, né, mas eu quis gravar esse vídeo ainda hoje porque eu cheguei super empolgado, em parte muito alegre porque consegui pelo menos desfrutar um pouquinho do evento, em parte triste porque eu vi muita coisa lá que eu gostaria de ter visto e de ter aproveitado mais, não consegui. Eu vi tem o Siri Cascudo, tem uma réplica do Siri Cascudo lá no estande da Nickelodeon, tem estátuas do Bob Esponja para você tirar foto, tinha os personagens do desenho lá também para tirar foto com os visitantes. Então tem bastante coisa mesmo, tá bem legal a feira. É uma dica bem, bem bacana para o pessoal que curte evento geek, realmente é grandioso, né? É bonito de se ver. Então é isso, gente. Agradeço, recomendo a trilha. Não só porque eles me convidaram para CCXP, mas por eu realmente achar um cartão bem legal. Então, espero que vocês tenham gostado da dica. Nós nos vemos nos próximos vídeos. Um abraço e até lá.